Meu nome é Cirlea Lixo, tenho 40 anos. O meu despertar nessa literatura está acontecendo aqui nessa residência literária. Fez despertar o meu vulcão de ideias, que estava adormecido. Para mim está sendo maravilhoso borrar de cinzas várias e várias folhas nessa aventura. Para mim está sendo fantástica. É a voz do outro lado, porque na literatura de hoje você vê muito a voz das pessoas predominante na literatura e não dos que são a minoria, que somos nós. Então é a nossa voz, é o nosso olhar, que precisa ser visto e também ser tratado com carinho. Eu vou ler Eu, os Gatos e os Cachorros. Essa história foi baseada em algo que eu vivi. Um pouquinho. Um trechinho. Alguns gatos, desde pequeno, aprendem na prática como é a lei da sobrevivência. Viver ou morrer. Precisam se adaptar ao ambiente em que estão, mesmo não querendo. Roubam coisas dos lixos, até mesmo coisas que não prestam. Sujam-se de sangue, vão deixando a sujeira transformá-los em gatos pretos. Já os cachorros tentam manter a ordem. Muitos exageram na força das patadas, no volume dos latidos. Os olhos deles parecem bolas de sangue. Seus semblantes revelam a ira e a maldade. Espumam como se estivessem com raiva. São esses os chamados pitbulls. Já os poodles, por mais que queiram latir, não são ouvidos. São da retaguarda, mais mansos, mas tão fechado com seus patrões. Por esta razão, apelidados poodle bulls.